Oi, pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai falar um pouquinho a respeito de plano de parto e humanização de parto. Muita gente para pensar no parto humanizado como um parto feito de maneira natural num ambiente alternativo. Mas a humanização do parto é muito além disso. A ideia é fazer com que o parto seja o mais acolhedor possível e combater a violência obstétrica, fazendo com que a mãe e o bebê sejam os protagonistas nesse momento. A questão da humanização, ela vai muito além do momento do parto em si. Ela começa já antes, no processo de planejamento, que é o plano de parto que a gente está falando. O momento do parto, ele vai ser, quando humanizado, determinado, à medida do possível, é claro, pelo desejo da gestante. Então, nesse momento, né, quando a gente monta o plano de parto, é uma forma de eu poder explicar para as pessoas que vão me assistir, as pessoas que vão me atender, o que que eu quero ou o que eu não quero que seja feito. Então, eu peguei aqui dois exemplos de plano de parto que a gente consegue na internet com facilidade. Esse aqui é um plano de parto disponibilizado pela Prefeitura de São Paulo, que é mais voltado para um ambiente hospitalar, então um parto humanizado em ambiente hospitalar. E esse aqui é um plano de parto que está disponível pela Casa Ângela, que é uma casa de parto também aqui em São Paulo. Infelizmente, em São Paulo a gente tem poucas casas de parto e são, embora sejam muito bem conceituadas, mas a quantidade de casas de parto disponíveis são muito pequenas. Então, nesse plano de parto que você vai montar, o que que você vai colocar? Como é que você quer que seja feito o seu parto? Quando a gente pensa em um parto humanizado, a ideia é fazer com que as intervenções sejam o mínimo possível, com que haja o mínimo de procedimento possível. Então, geralmente é evitado, a quantidade de toques é muito diminuída, é feita só quando necessário. A bolsa não é rompida artificialmente ou qualquer outro meio de fazer com que o parto deixe de ocorrer no tempo que ele tem que ocorrer, né? Muitas vezes ele dura horas e horas e horas, mas essa é a ideia, né? É deixar de uma forma natural. Então a gente evita que se rompa a bolsa de maneira artificial, que se use ocitocina, que é um remédio para ajudar a manter as contrações. Evita-se que a gestante, né, fique presa num quarto ou fique presa em alguma posição, então ela tem liberdade para se movimentar, para fazer o que ela quer, se ela quer tomar banho, se ela quer massagem, se ela quer caminhar, ou se ela quiser ficar deitada, quietinha. Existe a possibilidade de você ter o acompanhante que você deseja, seja um familiar, seja o seu parceiro, companheiro ou uma doula, se você quiser levar uma doula no momento do seu parto. Você pode comer ou não, você pode ter ou não incenso, luz, música, algum outro estímulo. É ofertado formas não farmacológicas de alívio de dor, óleos, massagens, o próprio banho, enfim, são diversas medidas que são feitas no momento do parto e a posteriori também. Então, quando a gente para humanizar o parto, né, o que que vai ser feito assim que o neném nascer? Então, a questão de você já ter o contato pele a pele com esse neném, né, o neném nasceu, já ser colocado no seu colo, você poder amamentar esse bebê assim que ele nascer. O bebê não vai ser examinado logo na primeira hora se ele estiver bem, então ele vai ficar com você esse tempinho para vocês aumentarem essa conexão. Não vai ser feito banho antes das primeiras 12 horas. O cordão vai ser cortado, pode ser cortado pelo seu companheiro, e vai ser cortado quando se perceber que não há mais pulsação no cordão. A placenta vai ser ectada de uma forma natural. Vão me examinar para ver se preciso ou não fazer episiotomia, se permito ou não. Enfim, vou dar vitamina K para o bebê ou aquele colíriozinho, o nitrato de prata, vai pingar no olhinho do bebê ou não. Enfim, tudo isso você vai colocar, vai disponibilizar para a pessoa poder ver. Eu quero comer esse tipo de comida, eu quero ter meu bebê na banheira, eu quero ter meu bebê
sentada ou deitada. Eu quero que a minha mãe e o meu companheiro participem. Agora, na época de Covid, deve estar bem mais restrito, né? Mas você tem direito ao acompanhante no momento do parto. E se você não conseguir ter o seu parto natural, o plano de parto também tem o plano B. Então, nesse plano de parto, você vai colocar para qual hospital você vai ser transferida e quais são as medidas que a gente vai fazer na cesariana. Porque o fato de ser um parto cesáreo não significa que ele não vai ser humanizado. Sim, eu quero que o bebê fique no meu colo enquanto estiver fazendo a cesariana. Eu quero tentar amamentá-lo assim que ele nascer. Eu quero um ambiente calmo, eu quero luz, ou eu não quero nada, eu quero uma música específica. Então, todas essas informações vão constar do seu plano de parto e vão fazer com que a equipe que vai te receber possa fazer acontecer isso que está planejado. Lembrando que nem sempre a gente consegue colocar esse plano em ação. Muitas vezes, existem algumas intercorrências que acontecem, né? Partos são dinâmicos, então pode acontecer de uma coisa ou outra não ser realizada, assim como pode simplesmente passar para o plano B, né? Então, eu vou ter que fazer a minha cesariana, embora eu queira fazer parto normal. E por último, eu quero lembrar que as casas de parto, né, que são tão importantes hoje em dia, embora escassas, elas só vão aceitar gestantes de baixo risco. Se você tiver algum tipo de comorbidade, por exemplo, vão te orientar a fazer o teu parto num hospital porque é um ambiente mais seguro. O que eu quero dizer com tudo isso é que você tem como ser protagonista nesse processo. Você tem como ter um bebê que nasça muito bem, ter um parto memorável da forma como você quer, mesmo que ele não seja o parto natural, alternativo e etc., que muitas vezes a gente para pensar. Então, faça o seu plano de parto. Facilite o trabalho de quem vai te atender, porque no dia, tanto você e às vezes muitas vezes o companheiro ou a pessoa que estiver com você, a gente vai estar tão emocionado, a gente fica tão cheio de emoções à flor da pele, expectativas e coisas novas acontecendo, às vezes a gente esquece. E aí, quando para pensar, fala, nossa, mas eu queria isso, ai, mas faltou aquilo. Então faça o seu plano de parto, né? Aproveite esse tempo para você se preparar para esse processo e quando o processo chegar, para as pessoas que vão te receber, para que elas estejam também cientes daquilo que é importante para você. Hoje a gente fica por aqui. Um grande beijo e até a próxima.